que você tem ouvido barulhos estranhos lá na sua casa. Barulhos estranhos que nem você mesmo sabe dizer de onde vêm esses barulhos. Eu quero orar por essa pessoa aqui hoje. Você escuta até barulhos no telhado da sua casa. Você sente uma presença ruim ao redor da sua casa. E eu quero orar por essa pessoa. Tem até cômodos na sua casa que você tem até receio de ir para eles, porque você sente algo negativo. Cadê essa pessoa? Mas o anjo de Deus está indo lá na tua casa aqui hoje. Primeira oportunidade. Segunda oportunidade, eu não vou insistir. Eu quero orar por você. Vem cá, moça. Vem cá. Cadê as palmas bem bonitas para Jesus? Fica frente comigo aqui, ó. Frente comigo. Levanta a sua mão direita. Fecha teus olhos. Fecha teus olhos. Liga teu pensamento com Deus. Igreja, estende a mão para cá. Estende a mão para cá. Estende a mão para cá. Porque sexta-feira passada, sexta-feira que amanhã faz 8 dias, alguém fez uma obra de macumba para destruir a vida dela. Essa pessoa disse o seguinte: aonde é que ela está conseguindo proteção que eu não estou conseguindo atingir a vida dela? E a proteção que ela tem conseguido é a proteção divina. Porque o diabo está furioso para destruir a vida dela, para colocar ela numa vida terrível. Mas o nome de Jesus está repreendendo. Porque sexta-feira passada, o Senhor me mostra que até a mesa branca, eu vejo a mesa branca, eu vejo, meu Deus do céu, eu estou vendo tudo isso. Eu vejo uma foto, grita queima, Jesus. Eu vejo uma foto, e nessa foto, eu vejo essa foto dela colocada em cima dessa mesa. Só que eu vejo aquelas unhas, é unha portiça que chama, é aquela que coloca. Eu vejo unha vermelha, luta queima. Eu vejo uma oferenda para o nome de um demônio chamado Pomba Gira. Só que o nome da Pomba Gira não é só Pomba Gira. Eu vejo o nome oferenda para Pomba Gira Cigana. Luta queima, Pomba Gira Cigana, Jesus. Luta queima, Pomba Gira Cigana, Jesus. Porque foi feita uma oferenda para essa legião maligna. Mas o nome de Jesus queima agora. Senhor, estende a mão para cá. Senhor Jesus, eu quero que toda a pomba gira cigana que foi feita essa oferenda para destruir a vida dela, Senhor. Eu vejo, meu Deus, unha vermelha. Eu vejo uma foto. Eu vejo peças íntimas vermelhas também, Senhor, colocada em cima dessa mesa. Eu vejo batom vermelho. Grita queima, Jesus. Vai queimando esta obra de Satanás. Ô legião maligna, solta a vida dela. Ô legião maligna, solta o corpo dela. Solta os passos dela. Solta a vida dela no nome de Jesus. A vida dela não te pertence. O corpo dela também não te pertence. A casa dela também não te pertence. A família dela também não te pertence, não. Eu coloco a minha mão agora e tu cai por terra no nome de Jesus Cristo agora. Dá teu grito de derrota e cai por terra. Dá teu grito de derrota. Grita queima ele, Jesus. Grita queima ele, Jesus. Solta a vida dela agora. Solta o caminho dela, o corpo dela agora. Toda legião maligna, pela autoridade do sangue do Cordeiro agora, eu te desafio agora, legião maligna, saia e saia em nome de Jesus. Já está liberta. Cadê as palmas bem bonitas para Jesus, porque ele merece? Levanta a mão, moça. Diga o sangue de Jesus já me deu vitória. Está abençoada. Fecha